Ah, riégua, eu não gosto nem de lembrar daquela noite, vice? A lua estava tão redonda que parecia um prato de alumínio pendurado no céu. E o vento do agreste vinha frio, cortando o mato e trazendo um cheiro de coisa ruim. Eu estava voltando do forró de Dona Zefinha, lá pro lado do Alto do Moura, quando ouvi o uivo. Mas não era uivo de cachorro não, senhor. Era um grito comprido, triste, que parecia vir do fundo da alma de um cristão condenado. Parou até o barulho dos grilos. Até o coração da gente parecia bater mais devagar. Eu gelei. O som vinha da beira do açude, e cada vez que o vento mudava, parecia mais perto. Foi aí que vi a sombra, grande, torta, se arrastando pela estrada de barro. O luar batia e mostrava os pelos arrepiados, o focinho pontudo, o corpo meio curvado. Aquilo era bicho de outro mundo. Eu me abaixei atrás de um mandacaru e tapei a boca com a mão para não gritar. O bicho caminhava mancando, como se carregasse o peso de uma cruz. E o que mais me deixou tonto foi que ele vestia uma calça rasgada, igualzinha de Benedito, o rapaz calado que morava sozinho no sítio da Gameleira. Eu conhecia aquele pano. Deus me livre, era o mesmo remendo que eu costurei para ele uns dias antes, quando o cabra pediu ajuda lá na feira. Quando o lobisomem passou, o chão pareceu tremer. O cheiro era de bicho e de suor. Ele parou bem no meio da estrada, ergueu o focinho e olhou para a lua, uivando de novo. Foi um grito tão forte que pareceu que a terra se arrepiou. Eu fechei os olhos e rezei tudo o que sabia, Pai Nosso, Ave Maria e até promessa para São Bento. Quando abri, o bicho já tinha sumido. Só restou o silêncio e o barulho da minha coragem indo embora. Na manhã seguinte, o povo achou rastro de pé grande fundo no barro, pegada de um lado, garrão do outro. As galinhas da vizinha tudo morta e o cachorro do compadre Tonho desaparecido. E quem foi que apareceu logo cedo, todo sujo de lama e com o olho virado, dizendo que caiu num buraco? Ele mesmo, o tal do Benedito. Desde esse dia, ninguém mais dormiu tranquilo. O povo ainda diz que a maldição corre no sangue dele e que nas sextas-feiras de lua cheia, o bicho sai para vagar entre os becos de Caruaru, uivando para os telhados e farejando quem fala demais. Eu vi com esses olhos que a terra há de comer. E se tu acha que isso é conversa de velho doido, espera só a lua crescer de novo. E tu, acredita em lobisomem? Comenta aí, eu acredito, vice? Eu sou Mané de Toritanã, mas o povo de Caruaru me conhece mesmo é por ser o Mané da Viola. Já toquei em tudo que é forró desse agreste, de beira de estrada à festa de São João. Hoje vivo mais quieto, num ranchinho perto do Alto do Moura, plantando umas macaxeiras e cuidando das galinhas. Mas nem a paz da roça apaga o que vi naquela noite. E eu lhe juro, foi coisa do outro mundo. Mas antes de chegar no uivo, deixa eu lhe contar como era Caruaru naquele tempo, que a gente entenda direitinho a calmaria antes da desgraça. Era o fim dos anos 80, e o povoado ainda tinha cheiro de barro molhado e café torrando na lenha. De manhã cedo, o sino da igrejinha de Nossa Senhora das Dores chamava para a missa, e o mercado de carne fervia de gente. Os feirantes gritavam, as mulheres riam e o som das sanfonas se misturava com o barulho dos bodes berrando nas barracas. Caruaru sempre foi viva, animada, e o povo dali trabalhador e festeiro como poucos. Mas nem toda casa tinha alegria. Lá para os lados do sítio da Gameleira vivia um rapaz chamado Benedito. Homem calado, de fala mansa, sempre com um chapéu cobrindo o rosto. Trabalhava de roça, mas ninguém sabia muito da vida dele. Morava sozinho desde que o pai morreu, e o povo dizia que a mãe dele tinha ido embora quando ele ainda era pequeno, fugida para não enlouquecer. Eu mesmo conhecia Benedito desde novo. Era um cabra bom, ajudava na feira, consertava cerca, consertava panela, o que pedisse ele fazia. Mas sempre de um jeito meio desconfiado, olhando para o chão, como se tivesse medo da própria sombra. Uma vez, me lembro, vi ele sentado debaixo de um juazeiro, ao cair da tarde. Estava olhando para a lua, que ainda era só um fiapinho no céu. Fui passando e brinquei. Ô, Benedito, tá apaixonado, é? Ele me olhou com os olhos fundos e respondeu baixinho. Quem dera fosse só isso, seu mané. Naquele dia senti um arrepio sem saber por quê. O vento soprou frio e o canto do coruja veio de longe. Eu ri para disfarçar e segui o caminho, mas aquela resposta ficou batendo na minha cabeça igual martelo. O tempo passou e a vida seguiu seu passo de sempre.
Feira no sábado, missa no domingo e forró na sexta. O povo só falava de colheita e de festa, até que começaram a acontecer umas coisas estranhas. Primeiro foram as galinhas da dona Zefinha, encontradas mortas, todas sem sangue. Depois, o cachorro do seu Cícero sumiu sem deixar rastro. O povo dizia que era raposa, mas as pegadas que ficaram na terra eram grandes demais, como se um homem descalço tivesse andado de 4. Eu ainda não acreditava nessas conversas. Dizia para o povo que era invenção de bebo, que em Caruaru não tinha dessas coisas não. Mas o povo do mato é sabido, vice? E os velhos começaram a cochichar que aquilo era maldição antiga, coisa que andava de noite e sumia de dia. Um dia, encontrei Benedito de novo na feira. Ele parecia mais magro, mais pálido. As olheiras dele davam medo. Fui falar com o cabra, oferecer um gole de café. "Homem, tu tá doente?" perguntei. "É cansaço, seu mané. Não ando dormindo direito", ele respondeu com a voz fraca. "Tá se preocupando com o quê?" Ele olhou por lado, encostou mais perto e disse: "O senhor acredita em coisa ruim?" Na hora eu ri. "Que conversa é essa, homem? Deixa de bobagem." Mas ele só balançou a cabeça, botou o chapéu e foi embora. Eu fiquei ali, olhando ele sumir no meio da feira e senti um peso no peito, como se tivesse deixado uma alma perdida e embora sem ajuda. Naquela mesma semana, uma moça do povoado, a Rita do Pequi, jura que viu uma coisa correndo por trás do açude, nas bandas do sítio Serrote. Disse que era grande, peluda e que o som que fez não era de nenhum bicho conhecido. O povo riu, mas no fundo ninguém achou graça. Começou a bater o medo. O vigário mandou benzer as casas, as mães rezavam o terço mais apertado e os meninos pequenos já não saíam mais para brincar à noite. A lua começou a crescer, redonda e bonita, e com ela cresceu o silêncio do povoado. Toda noite, o vento trazia um som diferente, um arrastar de garras, um gemido fundo, um cheiro de mato queimado. E cada vez que alguém comentava, o nome de Benedito vinha junto, como se fosse um segredo pesado demais para dizer em voz alta. Uma tarde, eu fui visitar o sítio dele. Queria levar um queijo e prosear, tentar entender o que estava acontecendo. Quando cheguei, encontrei a porta entreaberta. Chamei: "Ô Benedito!" Silêncio. "Benedito, homem, tá em casa?" Nada. A casa estava escura e o chão cheirava a barro molhado. No canto, uma roupa rasgada, cheia de lama seca. Em cima da mesa, um rosário quebrado. Senti um frio subir pelas costas. Foi aí que ouvi um barulho vindo do mato, como se algo pesado tivesse se mexendo. Eu nem pensei, montei no jumento e fui embora no galope. Quando olhei para trás, juro por tudo que é santo, vi uma sombra se mexendo perto da janela. Naquela noite, o céu clareou de tanto luar. E pela primeira vez, o povo ouviu o uivo, um uivo longo, triste, que fez o coração do povoado gelar. Desde então, ninguém mais falou em paz. As portas começaram a ser trancadas cedo, as luzes apagadas antes das 9, e o nome de Benedito virou sussurro. Mas eu ainda não acreditava, sabe? Achava que era invenção de medo, como toda história que o povo aumenta para botar graça. Até que chegou a sexta-feira seguinte, e a lua, redonda e branca, se ergueu no céu feito olho de santo observando a terra. Mas isso é conversa para o próximo capítulo, vice? Oxe, se eu soubesse o que vinha pela frente, tinha rezado uns 3 terços e dormido com o rosário amarrado no pescoço, vice? Mas naquela época, ninguém levava muito a sério essas histórias de bicho que vira gente. A gente ria, fazia piada, e o medo ia se escondendo no meio das brincadeiras. Só que o que parecia graça foi virando reza, e a reza, depois, virou silêncio. Naquela semana, o tempo virou de repente. O vento parou de soprar, o céu ficou meio amarelado, e o calor parecia ter subido da terra para dentro dos ossos da gente. Até os bichos sentiram. Os cachorros andavam inquietos, rosnando pro nada, e os cavalos empacavam sem motivo. O povo dizia que era tempo de mudança de estação, mas os velhos sabiam. Quando o vento para no agreste, é porque tem coisa ruim rondando. Eu lembro bem do primeiro sinal. Foi na madrugada de uma quinta-feira. Eu tinha acordado para mijar e quando abri a janela da casa, vi o terreiro clareado pela lua. Tudo parecia calmo, até que vi movimento perto do galinheiro. Pensei que fosse o gato da vizinha. Peguei o lampião e fui olhar.
Pois não é que as galinhas estavam tudo em alvoroço, batendo asa, gritando feito gente. E lá, no meio da poeira, vi uma sombra grande se movendo rápido. O lampião tremia na minha mão, e quando a chama clareou direito, só vi um vulto peludo pulando o cercado. Dei um grito que acordou meio povoado. Corri lá e achei o chão cheio de rastro, grande, fundo, com formato estranho. Não era nem de bicho nem de gente. Era como se um homem tivesse pisado com as mãos e os pés ao mesmo tempo. As galinhas, mortas, sem sangue, só o couro e as penas. De manhã, o povo foi ver. Dona Zefinha, seu Cícero, até o padre veio olhar. Isso aí é raposa, disse um. Raposa com rastro de homem, retrucou outro. E o padre, coçando o queixo, disse baixinho: tem coisa errada aqui. Na feira daquele sábado, ninguém falava de outra coisa. O povo se benzia, as comadres cochichavam e os homens bebiam mais do que o costume para disfarçar o medo. Foi aí que chegou Benedito. O cabra apareceu pálido, com os olhos fundos, roupa suja de barro. Todo mundo olhou, mas ninguém falou. Ele comprou um pão, umas velas e foi embora calado. Eu fui atrás. Benedito, ô homem! Ele parou, meio relutante. Tava por onde essa semana, cabra? Ele respirou fundo e respondeu: andei pro mato, tava precisando pensar. Pensar em quê? Ele me olhou, um olhar que parecia de quem carrega o mundo nas costas. Em coisa que o senhor não ia acreditar, seu mané. E se foi. Nessa hora, senti um arrepio que nem o sol de meio-dia tirava. Nos dias seguintes, os bichos continuaram morrendo. Galinhas, bodes, até um porco. Sempre de madrugada, sempre sem sangue. E sempre com aquelas pegadas estranhas no barro. O povo começou a vigiar. Cada casa deixava um candeeiro aceso no terreiro. Alguns botavam sal grosso nas portas, outros penduravam alho e cruz de madeira. Mas o medo crescia e o Benedito sumia. Na sexta-feira de lua cheia, eu estava tocando num forró lá no terreiro de seu Damião. Festa boa, sanfona comendo, o povo dançando agarrado. Até que, lá pelas 11, o vento parou. Parou mesmo, as bandeirinhas nem se mexiam. O silêncio caiu pesado e os cachorros começaram a uivar. Primeiro um, depois outro, até virar um coro triste, desses que gela até a alma. Dona Zefinha se benzeu. É ele, o bicho anda de novo. E eu, que nunca fui de medo, senti o suor frio escorrer pelas costas. Do lado de fora do salão, um clarão da lua cobriu o terreiro. E no meio do clarão, uma sombra passou correndo. Foi rápido, mas eu vi. Era alta, arqueada, se movia num pulo só. Um dos meninos que estavam perto da cerca gritou e desmaiou. A festa acabou na hora. Todo mundo correu para casa, batendo porta, trancando janela. Só ficou o silêncio e o som da sanfona calada. No outro dia, o povo achou rastro de novo. Perto do açude, pegada funda, marca de unha e um cheiro de mato misturado com carne podre. E quem apareceu na feira, todo arranhado e com o braço enfaixado? Benedito. Diz que caiu num buraco caçando preá. Mas ninguém acreditou. As véias começaram a cochichar. É maldição. Dizem que o pai dele era assim também. Que nas noites de lua cheia, o sangue ferve, o corpo muda. Eu ouvi tudo calado. Mas quando cheguei em casa, sentei na varanda, peguei a viola e fiquei dedilhando sem vontade. O som não saía. A lua estava nascendo, grande, amarela, bonita demais para um mundo com tanto medo. E lá longe, de novo veio o uivo. Dessa vez, parecia mais perto, um grito triste que subia da mata e cortava o coração da gente. O jumento se assustou, as galinhas correram para o canto e eu fiquei ali, paralisado. Quando o uivo acabou, o silêncio foi pior ainda. Um silêncio de coisa viva, que escuta a gente respirar. Na manhã seguinte, encontrei o padre na estrada. Seu Mané ouviu também? Ele perguntou. Ouvi, padre. Então reze, que o mal não anda só. E passou com o terço balançando na mão. Caruaru nunca mais foi a mesma depois daquela lua. Os meninos deixaram de brincar no terreiro, as moças pararam de ir à fonte sozinhas. Até os cachorros pareciam andar mais quietos, de orelha baixa e rabo entre as pernas.
E o Benedito, o Benedito, sumia 3 dias seguidos, aparecia todo machucado, com o olhar longe. Disse que estava doente, mas quando o povo chamava o padre para benzer, ele fugia. Teve uma noite que Dona Zefinha jurou que viu ele entrando no mato pelado, descalço, com a lua batendo nas costas. Ninguém quis conferir. Foi aí que o medo virou certeza. E eu, que até então achava que tudo era invenção, comecei a entender que tem coisa que não é para se duvidar. Porque o sertão tem mistério demais, e quando o vento cala e a lua cresce, o mundo dos vivos e o dos encantados se misturam, e o que sai de lá não volta ao mesmo. Mas o pior ainda estava por vir, a noite do encontro, aquela que até hoje me tira o sono e me faz olhar para o mato toda vez que o uivo corta o ar. Macho, eu não sei nem por onde começo, vice? Porque foi aí que a coisa desandou de vez. Antes, o povo ainda ria, fazia piada, dizia que o lobisomem era invenção de cachaceiro. Mas depois daquela lua seguida de uivo, pegada e sangue, ninguém mais teve coragem nem de sair para espiar o terreiro. O medo tomou conta da cidade igual fumaça entrando por fresta de porta. Era só a lua crescer no céu que as luzes se apagavam. O vento parava e as casas se fechavam cedo. As rezadeiras começaram a trabalhar mais que médico, benziam menino, galinha, até cabrito. Dona Ritinha, a mais velha das benzedeiras, jurava que o mal vinha de sangue velho, de promessa quebrada. Quando um homem jura e não cumpre, o demônio vem cobrar, ela dizia, com o rosário batendo na mão. E o nome de Benedito era o que mais corria de boca em boca feito praga. Na feira, o assunto não era outro. O povo vendia fava, tapioca e medo. Cada um tinha uma versão. Uns diziam que o bicho era um viajante que se perdeu, outros que era castigo dos céus. Mas os mais velhos, aqueles de olhar fundo, que lembram das histórias de antigamente, diziam que era o filho do finado Antero, o mesmo que andou sumido nas noites de lua e foi encontrado morto perto do açude 40 anos atrás. É a mesma linhagem, é a mesma sina, murmuravam. E o pior é que tudo apontava para o coitado do Benedito. O cabra andava cada vez mais estranho, pálido, magro, a barba por fazer, os olhos vermelhos. Um dia, a comadre Lourdes viu ele na venda comprando vela e sal grosso. Outro dia, o compadre Tonho disse que encontrou ele de madrugada, no meio da estrada, olhando para a lua e murmurando uns versos em latim. Mas ninguém tinha coragem de perguntar, só rezava baixinho e se benzia quando ele passava. Eu, por minha parte, estava sem sossego. Aquela noite do forró ainda me atormentava. Aquela sombra que vi cruzando o terreiro não era coisa de gente. Mas eu tentava me convencer de que era imaginação, que o medo faz o olho enxergar o que não existe. Até que um dia, voltando da feira, encontrei o padre João sentado na escadinha da igreja com o rosto fechado. Seu Mané, o senhor acredita em maldição? Ele perguntou do nada. Eu acredito em tudo que o mato guarda, padre. E o senhor? Ele suspirou. Acho que tem coisa que a fé não dá conta. E baixou a cabeça como quem reza para dentro. Naquela noite, a vila parecia respirar medo. As janelas tremiam sem vento, os cachorros se calaram. O povo começou a ouvir gemido no meio do mato, um som que vinha e voltava, como se alguém chamasse por socorro. Seu Damião jurou que viu uma coisa pulando o muro da casa dele, grande como um bezerro, mas andando feito homem. O cabra desmaiou e só acordou no outro dia, com o cabelo branco em parte da cabeça. O comentário correu rápido e a feira virou um pandemônio. As mulheres gritavam, os homens queriam fazer vigília. Temos que pegar o bicho, diziam. Mas quando o sol caía, ninguém ficava na rua nem para vigiar a sombra. Cada um se trancava na sua casa, com o terço na mão e o coração disparado. Foi aí que começaram as desconfianças mais feias. O povo começou a espiar Benedito pelas frestas, a seguir os passos dele. Diziam que ele só saía de casa de noite, que o fogo do candeeiro dele nunca apagava e que às vezes se ouvia gemido vindo do quarto. Uma noite, o menino de Tonho, curioso, foi espiar pela janela. Voltou tremendo, sem falar nada por horas. Quando a língua voltou, só disse: ele estava de 4, tio Mané, e os olhos dele brilhavam no escuro.
Eu não quis acreditar, mas o menino jurou de pé junto, com lágrima nos olhos. Dona Zefinha, que morava mais perto, disse que ouviu o mesmo. Um rosnado baixo, um cheiro forte de bicho e ferro queimado. Eita cabra, o medo virou morador. O povo parou de plantar, de rezar na capela, até as festas juninas murcharam. A vida em Caruaru ficou suspensa entre o sol e o luar. De dia, fingiam normalidade. De noite, o pavor calava até o som dos grilos. Uma tarde, resolvi tomar coragem e visitar Benedito de novo. Cheguei na casa dele quase escurecendo. O portão estava aberto, o terreiro cheio de pegada funda e um cheiro ruim misturado de barro e bicho. Chamei. Ô Benedito! Nada. Benedito, homem de Deus! Um gemido baixo veio lá de dentro. Entrei devagar, o coração batendo apressado. Na sala, vi ele sentado, suando, o corpo tremendo. Tá tudo certo contigo, homem? Ele levantou a cabeça devagar. Os olhos, riégua, os olhos estavam vermelhos, brilhando feito brasa. Dei um passo para trás e ele falou, a voz rouca: "Vá embora, seu mané, antes que seja tarde." Eu não pensei duas vezes, saí dali com a alma na mão, tropeçando na areia. Atrás de mim ouvi um grito que começou humano e terminou bicho. Corri até perder o fôlego. No outro dia, a casa estava vazia, ninguém viu Benedito. Mas lá no mato, acharam um pedaço de roupa rasgada e um rastro tão fundo que parecia cravado com ferro quente. O padre mandou rezar a missa, o povo se reuniu na praça, mas ninguém se atrevia a ir procurar. Alguns diziam que ele fugiu, outros que o bicho o levou. Eu sabia que não era nenhum nem outro, porque naquela noite, enquanto todo mundo se trancava, eu ouvi o uivo de novo, e no meio do uivo, juzo que reconheci a voz de Benedito. Era um misto de dor e desespero, um pedido de ajuda que gelava o sangue. "Me perdoa, meu Deus", parecia dizer. O som se espalhou pela vila inteira, as portas se fecharam, as mães abraçaram os filhos e até o sino da igreja balançou sozinho, como se o vento tivesse alma. Desde então, Caruaru mudou de nome no coração do povo. Deixou de ser a capital do forró e virou a cidade do uivo. E eu, seu mané, fiquei com a viola muda, porque depois de ouvir um homem virando fera, não dá mais para cantar com leveza, não. O medo se espalhou feito peste. E o pior, cabra, é que o bicho ainda não tinha mostrado a cara. E isso ficou para a noite seguinte, a noite em que eu vi o lobisomem de perto. Macho, tem coisa que a gente vê e não esquece nunca mais. Pode passar o tempo que for, a lembrança fica viva, latejando por dentro, como se tivesse acontecido ontem. E eu lhe digo, sem medo de errar, o que eu vi naquela noite não foi sonho, não foi cachaça, nem foi invenção de bebo. Foi o lobisomem de Caruaru. Era uma sexta-feira de lua cheia, daquelas luas grandes, brancas, que clareiam o chão como se fosse dia. O vento andava parado fazia 3 dias, o céu limpo, as estrelas piscando feito vela de defunto. Desde cedo, o povo já tinha se trancado em casa. Ninguém falava alto, ninguém acendia fogueira. Eu mesmo, que nunca fui de medo, estava com o coração pequeno dentro do peito. Estava sentado na varanda, com a viola encostada na parede. O silêncio era tão fundo que dava para ouvir o próprio pensamento. De repente, os cachorros começaram a latir. Não aquele latido de briga, não. Era um latido de medo, curto, tremido, como se eles também rezassem. Depois veio o uivo. Longe no começo, mas crescendo, crescendo, até parecer que estava bem atrás da minha casa. Me levantei devagar, o corpo arrepiado. Peguei o lampião e o terço que minha mãe me deu. "Deus é mais", eu disse baixinho, e saí para o terreiro. A lua estava alta e o clarão dela fazia sombra até de pensamento. O mato se mexia leve e o cheiro era de coisa viva misturada com podridão, um fedor que queimava o nariz. Foi quando ouvi o estalo, um galho quebrando. Olhei para a direção do açude e lá estava ele. Primeiro vi só o vulto, grande, torto, como se fosse um homem se arrastando. Mas quando o luar bateu, Ave Maria, que visão do inferno! O corpo era coberto de pelo grosso e sujo, os braços longos demais, as mãos com unhas que pareciam facas. O rosto, riégua, era meio de homem, meio de fera, com os olhos vermelhos e o focinho molhado.
A boca espumava e o dente brilhava no clarão da lua. Ele andava arqueado, respirando pesado, e cada passo fazia o chão ranger. Eu fiquei imóvel, nem respirar eu respirava. O lampião tremia na minha mão e o estalo do vidro parecia um trovão. O bicho virou a cabeça na minha direção e foi aí que eu vi. Ele me reconheceu. Naquele olhar tinha coisa de gente, tinha dor. Por um instante, o lobisomem parou, como se lutasse contra si mesmo. Deu um gemido, e aquele som, cabra, não era de fera, era de homem pedindo socorro. E foi aí que eu percebi. Benedito! Saiu baixinho da minha boca quase sem querer. O bicho deu um salto para trás, uivou tão alto que os telhados tremeram. O uivo parecia arrancar as entranhas dele, como se cada osso gritasse. Eu corri sem olhar para trás, o coração batendo no ouvido. Entrei pela estrada de barro, tropeçando, rezando tudo que sabia. Atrás de mim, ouvi o som das patas, rápidas, firmes, como se o bicho me seguisse. Entrei na capelinha abandonada do finado Santo Onofre. Fechei a porta e me ajoelhei diante do altar quebrado. Meu Deus, me ajuda! Gritei. O bicho chegou logo depois, bateu na porta com força, a madeira gemeu. Dava para ouvir o rosnado dele, o farejar pesado, o arranhar das garras tentando entrar. Eu tremia feito vara verde, segurando o terço com tanta força que as contas cortaram minha mão. E então, silêncio. O som parou. Esperei 1, 2, 3 minutos, abri devagar a fresta da janela. Nada. O luar cobriu o chão e a estrada estava vazia. Foi quando vi a sombra se movendo no altar. Olhei para trás e lá estava ele, dentro da capela. Não sei como entrou, talvez pela janela, talvez pelo vento, mas estava ali, me olhando. Os olhos vermelhos, a respiração pesada. Dei um passo para trás, tropecei num banco. Ele avançou, mas antes de me alcançar, o bicho parou diante do crucifixo velho que ainda restava na parede. Soltou um grunhido de dor, levou as mãos à cabeça, se contorceu. E no meio do urro, a voz mudou, ficou humana, rouca, quebrada. Me ajuda, seu mané, disse, com o rosto metade fera, metade homem. Eu não aguento mais. Eu paralisei. Era Benedito. Os olhos dele agora choravam, 2 lágrimas grossas descendo no meio do pelo. Ele se ajoelhou diante do crucifixo, tremendo. Toda sexta, toda lua, é o inferno que me chama, murmurava. Eu tentei me matar, seu mané, mas Deus não me deixa morrer. Eu chorei também. A coragem foi embora, só ficou a pena. Me aproximei, tremendo, e botei o terço no ombro dele. O corpo queimava, quente como ferro de brasa. Assim que o terço encostou, ele gritou, um grito tão forte que rachou o vidro do lampião. O bicho se contorceu, esperneou e o rosto foi mudando. O pelo caiu em tufos, a pele clareou. Em segundos estava ali no chão um homem nu, magro, coberto de suor e sangue. Benedito. Ele respirava fraco, os olhos apagando. Acaba comigo, seu mané, antes que volte de novo. Mas eu não tive coragem. Rezei com toda a fé que tinha. A lua se moveu, o vento soprou e ele desmaiou. Fiquei ali, sem saber o que fazer, esperando o sol nascer. Quando os primeiros raios bateram, o corpo dele sumiu. Nem sinal, nem pegada, nem sangue. Só o terço quebrado no chão. Voltei para casa cambaleando, o corpo gelado e a alma cansada. E quando o povo acordou, eu já estava sentado na praça, sem voz para contar o que vi. Ninguém acreditou, claro, mas eu sei o que vi, e sei que o mal não tinha acabado. Naquela mesma noite, os cachorros voltaram a latir, e lá no alto do morro, a lua brilhou redonda de novo. Dessa vez, o uivo veio mais forte, mais triste, como se o próprio Benedito tivesse voltado para pagar o preço da maldição. Quando o galo cantou, eu ainda estava acordado. Nem dormi, nem comi, nem respirei direito. Passei a madrugada sentado na varanda, o terço quebrado entre os dedos, esperando o dia clarear para ver se a luz do sol espantava o medo que a lua deixou. O céu começou a abrir devagarinho, um rosado nascendo por trás das serras. Os grilos calaram, o vento voltou a soprar leve, mas o coração da gente ainda batia apressado, como se a noite tivesse deixado rastro dentro do peito.
Quando saí de casa, o terreiro estava cheio de pegadas fundas. Eram grandes, pesadas, com formato estranho, como se um homem tivesse andado de 4. Segui o rastro até perto do açude. No caminho, vi galho quebrado, marca de unha nas árvores e um pedaço de tecido preso num espinho, azul, com um remendo que eu mesmo costurei semanas antes. Era de Benedito. Ali mesmo me ajoelhei, rezei, chorando, porque no fundo eu sabia que o cabra não ia mais voltar inteiro, mesmo que voltasse vivo. Pouco depois, o povo começou a sair de casa, as mulheres com o rosário na mão, os homens com o chapéu na testa e o olhar desconfiado. Todo mundo comentando o mesmo. Ouviu o uivo? Viu o clarão lá pras bandas da capela. Os cachorros não calaram a noite todinha. Quando contei o que vi, ninguém acreditou de primeiro. Riram nervoso dizendo que eu devia ter sonhado. Mas o riso morreu quando mostrei o rastro no barro. Seu Cícero se abaixou para medir com a palma da mão, e o rastro era quase o dobro. Isso não é de bicho conhecido não, ele murmurou. Dona Zefinha se benzeu e gritou, é o cão rondando Caruaru. O padre veio, trouxe água benta e rezou no açude. Mandou todo mundo ficar em casa e acender vela para os anjos guardiões. Mas o povo é curioso, vice. Antes de meio-dia já tinha uns 10 cabras andando pelo mato atrás de sinal do lobisomem. Eu fui junto. O medo era grande, mas a vontade de entender era maior. Seguimos o rastro até o pé de um juazeiro grande. Lá, o chão estava revirado e o cheiro, Ave Maria, que cheiro ruim. Mistura de sangue, barro e bicho queimado. Foi aí que achamos o que sobrou. O terço quebrado, um pedaço de calça azul e umas manchas secas e escuras. Ninguém teve coragem de dizer que era sangue, mas todo mundo pensou. E Benedito? Perguntou um. Sumiu, respondi. Então pronto, disse outro, o lobisomem levou ele. Mas no fundo, eu sabia que o lobisomem era ele. Na volta para o povoado, o sol ardia quente, mas ninguém suava. O medo secava o corpo da gente. Cada passo era pesado e o silêncio acompanhava. Nem os passarinhos cantavam naquele dia. Chegando na vila, o povo se reuniu na praça. Os mais velhos falavam baixo, os jovens olhavam para o chão. E aí apareceu uma figura cambaleando na estrada. Era ele, Benedito. O cabra vinha descalço, a roupa rasgada, o corpo coberto de lama seca e arranhão. O olho fundo, o rosto queimado de sol. Quando o povo viu, o murmúrio correu. É ele, voltou! Eu corri até ele. Homem, onde tu estava? Ele levantou a cabeça devagar, com a voz fraca. Não lembro, seu mané. Acordei perto do açude, com dor em tudo. Tu lembra de ontem? Ele fechou os olhos e uma lágrima correu no rosto. Lembro só da lua e de um sonho ruim. O povo se afastou. Ninguém quis chegar perto. O padre olhou com pena, mas também com medo. E Benedito, percebendo, baixou a cabeça. Eu não fiz nada, seu mané, juro. Mas a jura dele caiu no chão como pedra, sem eco. Os dias seguintes foram de desassossego. Benedito se trancou em casa e o povo começou a falar em voz alta, o que antes só cochichava. Uns diziam que ele era o próprio lobisomem, outros que o diabo o marcara por herança. Teve até quem jurasse que viu ele à noite, andando nu pela beira do mato, com os olhos brilhando no escuro. O medo virou desconfiança, e a desconfiança virou raiva. Na feira, ninguém mais falava com ele. Na missa, ninguém sentava no mesmo banco. O coitado virava o rosto, quieto, sem se defender. E eu, que vi tudo com meus olhos, me calava, não por covardia, mas por respeito ao sofrimento daquele homem. Um dia, ele veio me procurar. Bateu na minha porta de tardezinha, o sol se escondendo. Posso entrar, seu mané? Pode, homem. Ele se sentou na cadeira de palha, olhou para o chão e disse: O senhor acredita que um homem pode carregar o mal sem querer? Acredito, Benedito. Pois então, reze por mim, porque eu sinto que o mal está voltando. As palavras dele me deram um calafrio. O vento soprou forte, o candeeiro tremeluzindo. E antes que eu dissesse qualquer coisa, ele levantou, botou o chapéu e saiu, sumindo na poeira da estrada. Naquela noite, a lua nasceu redonda de novo.
Os cachorros começaram a latir, o povo fechou as portas, e lá, bem longe, o uivo ecoou outra vez. Um uivo triste, conhecido, e no meio dele parecia ter uma voz humana chorando. No outro dia, Benedito sumiu. A casa estava vazia, o chão cheio de pegadas fundas. Dentro, o cheiro de vela queimada e enxofre. E pendurado no batente, o resto do meu terço, o mesmo que botei no ombro dele na noite do encontro. O padre mandou rezar missa. O povo foi todo, mas ninguém falava. No altar, um crucifixo novo brilhava na luz da manhã. E eu, sentado no banco de trás, senti o coração apertado, porque sabia que Benedito não ia voltar. Depois da missa, fui até o açude sozinho. O sol batia forte, mas o ar estava frio. Na beira d'água, vi o reflexo da lua ainda pálida no céu claro. E juro, cabra, naquele reflexo por um segundo vi a sombra dele, de 4, curvada, olhando para mim. Pisquei e sumiu. Desde aquele dia, o povo de Caruaru aprendeu a respeitar o silêncio das noites de sexta. Ninguém fala alto, ninguém canta, ninguém toca sanfona. E quando o vento muda e a lua aparece redonda no céu, todo mundo fecha as portas e sopra as lamparinas. Porque a gente aprendeu do jeito mais duro. O mal, às vezes, veste pele de gente, e o sofrimento tem nome, rosto e destino. E o de Benedito foi nascer com o sangue errado. Já se passaram mais de 20 anos, e ainda hoje, quando a lua começa a crescer redonda no céu, o povo aqui de Caruaru fala mais baixo. Uns fingem que esqueceram, outros dizem que era tudo invenção. Mas eu, seu Mané da Viola, lhe digo de peito aberto e sem gaguejar. O que aconteceu aqui foi real. E quem duvidar, que espere a próxima sexta de lua cheia para tirar a prova. Depois que Benedito sumiu, o mato nunca mais foi o mesmo. Durante um tempo, o silêncio reinou. O povo começou a sair de casa outra vez, o mercado voltou a rir, a sanfona voltou a cantar. Mas mesmo nas festas, quando o luar batia no chão de barro, dava para sentir uma sombra passando, leve, como se o vento tivesse lembrança. De vez em quando, alguém jurava ter visto coisa estranha. Um vulto grande cruzando a estrada, pegadas fundas na areia, galinhas mortas, bode sumido. Nada demais para quem vive no sertão, mas o medo nunca mais foi embora. Era um medo manso, que andava de braço dado com a fé. O tipo de medo que ensina o povo a respeitar o invisível. Eu continuei morando no mesmo canto, com minha viola e minhas lembranças. Nunca mais toquei um forró à noite, nem precisei. A viola calou sozinha depois do que viu. Mas vez ou outra, quando o coração aperta, eu pego ela, passo o dedo nas cordas e deixo sair um som baixinho, triste, quase uma reza. É como se a alma do Benedito ainda me escutasse, lá do outro lado da mata. Um dia, uns cabras novos vieram aqui, dizendo que eram de um tal de programa de televisão, querendo gravar comigo. Queriam que eu contasse a lenda do lobisomem de Caruaru. Eu ri. Lenda? Eu disse. Para vocês é lenda, para mim é lembrança. Eles riram também, achando que era encenação. Mas quando o sol começou a cair e a lua apareceu redonda lá no alto, o cameraman palideceu. Seu Mané, o senhor viu isso? E lá estava o som, o uivo. Baixo, distante, mas igualzinho ao de antes. Eles saíram correndo e nunca voltaram para terminar o programa. Desde esse dia, deixaram de me chamar de velho doido e começaram a me chamar de guardião do segredo. Eu aceito o nome, porque alguém tem que contar o que o povo tenta esconder. Teve uma vez, lá por 2005, que apareceu um rapaz novo na feira. Olho claro, jeito calado, chapéu de couro igual ao de Benedito. Ele comprou vela, comprou sal grosso e perguntou onde ficava o açude da gameleira. Eu ensinei o caminho, mas fiquei olhando ele se afastar. O andar era o mesmo jeito arqueado, o mesmo balanço no passo. Fiquei gelado. Naquela noite, o vento voltou a parar. E o uivo voltou também. Dessa vez mais novo, mais forte, mais bravo. Foi aí que entendi. A maldição não acaba, ela recomeça. Passa de sangue em sangue, de filho para filho, de geração em geração.
e cada um carrega o peso sem entender direito por quê. Dizem que o primeiro da linhagem fez promessa para se livrar da morte de um irmão e vendeu a alma sem perceber. Desde então, a cada 7ª lua cheia, um homem da família sente o sangue ferver e o corpo mudar. E o pior, quem tenta ajudar leva a marca também. Tem noite que acordo suando, sentindo o cheiro de mato molhado e ferro queimado dentro do quarto. Olho para o espelho e vejo meu reflexo meio turvo, o rosto cansado, os olhos fundos. Aí me lembro de Benedito me pedindo ajuda, ajoelhado na capelinha, chorando com o rosto meio bicho, meio gente. Me ajuda, seu Mané. E penso, será que ele descansou mesmo? Semana passada, encontrei no terreiro umas pegadas pequenas, fundas, com o mesmo formato das de antigamente. E meu cachorro, Giló, que dorme amarrado, apareceu solto, rosnando pro nada, o rabo entre as pernas. A lua, naquele dia, estava crescendo, e eu senti o mesmo arrepio subindo pela espinha, o mesmo cheiro no ar, o mesmo vento parado. O povo agora me chama de velho místico, diz que eu invento para vender história. Deixa eu dizer, porque quem nunca olhou um lobisomem nos olhos não sabe o que é ver o inferno e a dor morando dentro de um cristão. Acho que o Benedito nunca quis ser bicho, ele era só um homem bom, amaldiçoado por um erro que não era dele. E talvez seja isso que mais dói. Saber que o mal não escolhe o ruim, ele escolhe o inocente, o que tem coração limpo, para provar o limite da fé. Toda sexta de lua cheia, eu deixo um prato de leite e uma vela acesa na janela. É promessa, promessa de quem viu e sobreviveu. O leite nunca amanhece lá, sempre some, e o vento sopra leve, como se alguém agradecesse em silêncio. Então, se um dia tu vier por Caruaru e o vento parar de repente e os cachorros começarem a uivar, não te espanta não. Fecha as janelas, apaga as luzes e reza com fé, porque pode ser só o vento brincando, ou pode ser o sangue da maldição acordando de novo, procurando quem ainda lembra. E se tu ouvir um uivo comprido cortando o ar, não grita, não corre, baixa a cabeça, segura o terço e pensa em Deus. Porque se o lobisomem de Caruaru te olhar nos olhos, tu vai saber a verdade. Ele não quer te matar, ele quer descansar. Mas o descanso, cabra, ainda não chegou. E até hoje, quando o luar brilha forte sobre o barro vermelho do agreste, eu juro por tudo que é santo. Lá longe, entre as serras, tem um uivo que ainda responde o meu nome. Seu Mané, é tu, Benedito? Pergunto pro vento, e o vento responde gemendo baixinho. É eu, seu Mané, e a lua nunca dorme.